Assim como o Brasil é conhecido mundo afora pelo seu futebol, o Japão também é muito conhecido em todo o mundo por causa dos seus animes e mangás. Milhares de pessoas leem, assistem e acompanham essas histórias contadas lá no Japão. E com tanta gente assim, não é de se estranhar que muitos famosos já assistiram, acompanharam ou até mesmo se inspiraram nessas séries que a gente tanto gosta. E você, consegue imaginar quais são os famosos que gostam de animes? A lista é grande, então não vou perder muito tempo. Um dos grandes responsáveis pela popularização dos animes entre os famosos é sem dúvida o grande Miyazaki, criador de várias obras de sucesso inquestionável e reconhecidas pelo mundo inteiro como A Viagem de Chihiro ou Meu Vizinho Totoro. Os filmes do Miyazaki são admirados por vários grandes nomes como Robin Williams, Will Smith, Leonardo DiCaprio, Christian Bale, que talvez vocês conheçam como Batman, Keanu Reeves e várias outras grandes personalidades. Keanu Reeves, aliás, que como vocês devem saber, é o icônico Neo da trilogia Matrix, que foi baseado em um anime chamado Ghost in the Shell, que tá na lista do ator de animes preferidos, junto com Berserker e Cowboy Bebop. Aliás, é até bem comum atores que participaram de alguma franquia nerd terem algum interesse por animes como, por exemplo, o Tobey Maguire, o Homem-Aranha da franquia do Sam Raimi, que já disse em algumas entrevistas que gosta de uns animes clássicos, como por exemplo Speed Racer. Tem também o Nicolas Cage, esse nerd assumido, fã de HQ de carteirinha, já encarnou o Motoqueiro Fantasma duas vezes, fez também o Big Daddy em Kick-Ass, em uma interpretação claramente em homenagem ao Batman do Adam West. Ele também foi escalado para fazer o Superman num filme do Tim Burton que nunca saiu do papel. Até o nome artístico dele é inspirado em um personagem da Marvel, o Luke Cage. Pois é, apesar da preferência pelos quadrinhos americanos, o Nicolas Cage também é fã de mangá, inclusive já foi visto em uma loja de cosplays. Tem também o Jason, desde Frank, o Tommy, maior Power Ranger de todos os tempos. Bom, começa que o cara estrelou o que a gente pode chamar de tokusatsu americano. E a ligação dele com o Japão não termina aí, porque ele também é fã de Dragon Ball, Akira e Hajime no Ippo. E se você pensa que o Tommy é o cara mais bombado capaz de gostar de anime, se prepara porque o próximo nome é certamente um dos mais inusitados dessa lista. Um cara que já foi campeão mundial de diferentes tipos de luta 14 vezes e que já estrelou vários filmes de brucutu dos anos 80 e 90. Hulk Hogan. Tá legal, aí você pensa, puta merda, um cara desse certamente é fã de um anime de luta, tipo Hajime no Ippo, ou até mesmo Dragon Ball, ou quem sabe fã de um anime bem sangrento, tipo Elfenlied. Mas é aí que você se engana. O Hulk Hogan é fã simplesmente de Pokémon. É, por essa você não esperava, né? E eu quero ver se alguém vai ter coragem de falar pro Hulk Hogan que Pokémon é coisa de criança. Ah, vale dizer também que ele é fã de One Piece, o que é bem curioso porque a série tem até um personagem que é inspirado, baseado nele. E, de repente, é até por isso que ele curte, né? Vai saber. Bom, Hogan é o lutador mais famoso, mas não é o único que já se declarou fã de anime. A atual campeã do peso galo feminino, Ronda Rousey, assumiu ser fã de Dragon Ball Z e disse que quando sobe no ringue sente como se transformasse em uma Super Saiyajin. Ah, ela inclusive confessou que tinha uma queda pelo Vegeta. E não para por aí, porque na última luta, quando ela defendeu de novo o cinturão e venceu, ela foi pra pesagem com um casaco em homenagem ao Goku. E ela não é a única, porque tem também o simpático Marcus Brimage, que foi encarar o seu adversário usando uma scooter de Saiyajin. E ele falou também que começou a lutar por causa de Dragon Ball Z. Mas agora vamos sair um pouco dos lutadores para descobrir que estrelas teen como Troy Bolton, Edward Cullen e Harry Potter também gostam de animes. Começando pelo Zac Efron, numa entrevista que ele deu lá no Japão, ele contou quais são os animes preferidos dele. E aí, Zac, quais são os teus animes preferidos? Like Death Note, I read Naruto, Dragon Ball Z, Shonen Jump, and Bleach. Ele é fã de Death Note, será que veio daí a inspiração pro corte de cabelo? O dele, não o meu. O Robert Pattinson também disse que gosta de Death Note, de Akira, dos filmes do Miyazaki, assim como um outro ator de Crepúsculo, peraí que eu preciso ler o nome desse porque eu não sei, é Jackson Rathbone. E como Harry Potter também, ou melhor, Daniel Radcliffe. O Draco Malfoy é outro que parece gostar de animes, ou pelo menos de Kingdom Hearts. E a gente tem também duas cantoras gatinhas pra caramba, aliás, que parecem gostar de animes, a Hayley Williams e a Emily. A Emily, inclusive, dizem que a capa do CD Fallen é inspirada em Ergo Proxy. E pra encerrar essa extensa lista, vamos voltar lá pro futebol que eu falei no começo do vídeo, porque aqui tem duas das histórias mais curiosas envolvendo animes. Primeiro, Fernando Torres, famoso atacante da seleção da Espanha, disse recentemente em uma entrevista que começou a jogar futebol por causa do anime Super Campeões.
Disse inclusive que ele queria ser o Oliver Tsubasa. E fechando a lista, nós temos Sérgio Kun Agüero, atacante da seleção da Argentina, que foi casado com a filha do Maradona e que usa esse Kun até atrás da camisa dele por causa dos animes. Aí talvez você pode estar dizendo aí que ele usou Kun errado porque deveria vir depois do nome, só que a origem do Kun é outra. É o nome de um personagem que ele gostava muito da infância, um homenzinho das cavernas que se chamava Kun Kun. Bom, de acordo com o Agüero, o apelido veio do anime, a avó dele foi a primeira a chamar ele assim, porque aparentemente ele era parecido com o personagem, e daí ele carregou o apelido pro resto da vida e até hoje estampa a camisa Kun Kun antes do Agüero. É isso, certamente teve muita gente famosa que não foi citada aqui, mas pelo menos eu acho que já deu pra ver que anime não é só coisa de nerd ou de criança, como muita gente pensa. Aliás, se você souber de algum famoso que gosta de anime, pode deixar ali nos comentários. Eu quero fazer um agradecimento especial aqui ao traje fã Felipe Gonçalves, que sugeriu o tema e também ajudou na pesquisa, e ao blog Fail Wars, que já postou aí o Blues do Homem-Aranha e outros vídeos nossos, que serviu aí de fonte para algumas das coisas que eu disse no vídeo de hoje. Confira também nossos últimos vídeos, a nossa música de Natal, que ficou bem legal, o nosso último cover, Soldier Dream, e o Top 5, onde eu falo de derrotas improváveis nas HQs. Se gostou do vídeo, é claro, se inscreve no canal, curte, compartilha, favorita, pra nos dar aquela força, nos ajudar, porque dá trabalho fazer isso, e eu sei que você é uma pessoa legal. Eu vou ficando por aqui, e até semana que vem!